Amado seja por toda parte o Sagrado Coração de Jesus eternamente. Abra o seu coração, Palavra de Deus, momento da nossa reflexão, Evangelho de São Lucas. Jesus, mais uma vez, nesse tempo comum, nos apresenta, meu irmão, minha irmã, de fato, para a gente refletir, para a gente mergulhar. Jesus falando para os discípulos e, claro, para a sua multidão, todo mundo ali. Com o ouvido atento, pronto para escutar o que o Filho de Deus tem a dizer. E Jesus vai dizer, Hipócritas, vós sabeis interpretar os aspectos da terra e do céu, mas o tempo presente vocês não sabem interpretar. Interpretação. Minha gente precisa Jesus explicar alguma coisa a mais. Eles estão vendo. A palavra de Deus, Jesus está ali externando o tempo todo. Milagres estão acontecendo. Pessoas estão sendo curadas, ressuscitadas. A palavra de Deus, ela é marcante, ela toca, ela é vibrante, ela muda, converte as pessoas. Precisa, precisa Jesus falar alguma coisa a mais? Infelizmente. Com aquele que está com o coração duro, pode fazer na frente, pode estar ali, ali diante dos olhos. Ele vai sempre descredibilizar. Jesus hoje nos convida, veja o que está diante dos teus olhos. Veja na sua vida, por exemplo, você, e a sua família, seu trabalho, amigos e amigas, tudo o que você conquistou. Deus existe ou não? Foi Deus quem tocou o teu coração para que você pudesse conquistar tudo isso é um mérito pessoal, somente seu. Faça a sua interpretação, mas cuidado. Deixe que a luz de Deus também toque o teu coração. Para que essa interpretação também seja coerente. Desça sobre vós a bênção de Deus que é Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém.